Ela tira a foto. Tá falando de diamante negro e do bicho. Se ele fosse três, filha, é um pra cada um, é. Então eu vou pegar o de bicho. Eu posso pegar o de diamante. Olha, Vocês não pegaram um cestinho pra guardar? É, eu pego assim. Mais ali. Olá, Elisa. Mãe, ovo maltine, mãe. Aonde mais? Aonde mais? Olha aqui. Nunca sei se o cestinho está demais. Elisa! Ali! Ui, o pai, tira a foto dele. Vou levar ela pra dentro e volta. Ai, eu tenho um maquete. Eu achei um desse de bala. Leva lá pra dentro. Tira a foto, pai. Tira a foto. Irmão, tira dela. Olha, eu tô até empolgada. Vamos guardar. Vai guardar, Elisa. Pera. Tenho medo. É mesmo? Peve. É, não mesmo. Peve. Tira foto, mano. Você tá achando... Elisa, Elisa. Não, não tem nada aqui. Elisa. Não, não sei. Vamos lá. Vai guardar isso aí lá dentro, filha. Vamos, venha. Guarda lá, filha. Mas, ela não quer largar. Nico. Elisa, achei mais. Aqui. Tá aqui. É pra mim. Tira foto, pai. É pra mim, Elisa. Vem junto aqui. Vem, irmão. Ué, mas largou ali aquele? Eu vou pegar esse, né? Isso, irmão, meu, pode ser o alpino. Pega o alpino. Eu vou, amor. Lembra que os coelhos disseram? E todos eles e todos, sim. Exato. Ui. Ui, filha, cuidado. Oh, tinha que guardar lá. Elisa. Tinha que guardar lá. Mãe, você vai amar isso, tá? Ah lá, Elisa. Deixa ela pegar. Esse é o meu. Ih, olha lá. Olha lá, o que que é? É um chapuquinho. É de mim. Esse é de mim. Beleza. É mais. Vamos ver, vamos lá. Olha pra mim, Nico. Beleza. Ele é o clássico adolescente. Escute. É, né? É. Ó. Você lembra que eu falei? Não seja mais criança que ele. Ó. Na hora da piscina. Ê, olá. Elisa. Vai só um lá. Vai, dá a volta, vai. Ou só o Nico, só o Nico. Nossa. Nossa, ganhou bastante coisa, hein? Mãe. A casa tá lotada. Não, pega o caixa, pega o caixa. Será que tem mais? Acho que já foi, hein? Tá lá. Thank you.
Oh.